Oi, gente! A Kelly arrasou, dicas maravilhosas. Eu voltei só para falar uma coisinha sobre a missão da Kelly, que é a missão número 5. Essa missão a gente está convidando vocês a fazer exclusivamente no formato shorts. Então, quando vocês gravarem, usem a ferramentinha de shorts. Quem estava aqui ontem viu que o Bruno explicou tudo sobre como funciona, como que é lá no aplicativo do YouTube no celular para você gravar. É, caso vocês não tenham visto, tem a aula do Bruno aqui no canal do YouTube Criadores, então vocês podem dar uma olhada e lembrar como é que faz, mas lembrar que essa missão tem que ser exclusivamente no formato shorts. E daí vocês colocam a hashtag missão 5, hashtag profissão criador e hashtag shorts para a gente assistir e acompanhar. Não deixem de fazer essa mentoria com a Monique e com o Lucas, é incrível. E é isso, boa sorte. Daqui a pouco a Cris está aqui. É, falta o quê? 2 minutinhos, ela está terminando de arrumar a apresentação dela e ela volta. E é isso, tá bom? Não se esqueçam, missão 5, hashtag missão 5, hashtag profissão criador e hashtag shorts. Até já já com a Cris, hein?